vários tamanhos diferentes. Olha, aquilo está mais pronto. A Cada planta só dá um? É um loop? Ah, então é. É o contrário. As plantas. Então eles devem daí. Eles até parecem umas pinhas. É. Então eles tiram assim e plantam de volta. É. Tá bom. Não, já andamos contra. É. Mas lá vamos comer no McDonald's. E que como aqui? Tem de vários tamanhos diferentes. Olha, aquilo está mais pronto. A gente está pronto. Olha o que eu tinha.